Aí, olha que louco esse registro de um lince que caiu numa armadilha de caça e uma mulher foi lá libertar ele. Muita gente vai ver esse vídeo e vai pensar: nossa, que bom o coração dessa mulher indo ajudar o animalzinho que ficou preso na armadilha. Mas eu vou te fazer uma pergunta: quem você acha que colocou aquela armadilha ali? Pois é, muito provavelmente essa mulher aqui é a caçadora, até porque ela tem essa ferramenta aqui que permite que ela trave o membro do animal que está preso na armadilha e tire sem que o bicho consiga pegá-la. Só que é óbvio que ela não queria pegar um lince com essa armadilha, ela queria pegar talvez um coelho ou um animal menor que ela pudesse comer. Mas como o lince não era o animal que ela queria pegar, ela acabou soltando ele. No final ele fica ali meio tonto sem saber o que fazer, porque na cabeça dele ele tinha sido pego por um predador. Mas assim que baixar a adrenalina e recuperar suas forças, ele vai voltar à sua vida normal. E bom, esse tipo de coisa aqui acontece pra caramba. Infelizmente, muitos animais que nem seriam aproveitados pelos caçadores acabam caindo nas armadilhas e às vezes morrem. Muitos deles não têm a sorte de conseguirem ser soltos pela pessoa que acabou botando a armadilha e que nem vai aproveitar esse bicho. Até porque muita gente coloca a armadilha ali e só volta no outro dia, então o bicho pode ficar preso aqui o tempo todo e acabar morrendo. E bom, esse tipo de armadilha é mais um motivo do porquê a caça é tão cruel. Caça de animais silvestres não é uma coisa legal e ainda bem que aqui no Brasil ela não é legalizada e espero que nunca seja. É óbvio que aqui no Brasil muita gente caça ilegalmente, mas só de ser ilegal, pelo menos essas pessoas têm que fazer o mais escondido possível e, se forem pegas, vão ser punidas. Mas é isso, eu recebi esse vídeo aqui com as pessoas romantizando esse resgate aqui, mas de romântico isso aqui não tem nada.